Vamos al otro.
Marcelina? Cadê a Marcelina? Cadê? Vim aqui só pra te ver. Tá aqui a Emília Pinto a mandar beijinhos. Não me entregues, Emília, já não precisa escrever mais 500 vezes. Escreva só duas ou três. Thank you.
ainda te espero outro dia. Abandonado por você, apaixonado. Muito obrigado. Oh, Maria Conceição, francamente, a pessoa aqui quase a destilar com calor e a menina diz que está na praia. Havia de um peixe lhe morder e não um pezinho.
Obrigado. E esta música teve o patrocínio da MGO. Uau! Olha, MGO, vais ter que me pagar uma operação às orelhas que eu quase parti a orelha por causa de ti. Vê lá na orelhinha que é da paz. Espera aí que agora é o momento muito importante da tarde. Thank you.
não foste à fisioterapia? Já fiz fisioterapia. Olha, meus meninos, então agora vamos fazer o sorteio. Então já sabem que o prémio hoje vai ser uma viagem de ida e volta a pé até à Quinta da Lomba. Por isso, faz favor, tirarem os vossos bilhetes. Vamos lá? Nada na mão, nada na manga. Quem é que será que vai até à Quinta da Lomba? Olha, é o número 44. 44. É você? 44. É você? É pá, nem para ganhar coisas eles prestam. É você? Pronto, cá está o 44. Já ganhaste o almoço.
Ricardo Maginha. E agora, de seguida, vamos a um disco pedido. Soldado, quem é que não tem soldado? Para aí! Thank you.
Esta é para ti, Sabina. Muda águas azeitonas, rega bem os teus tomates, tem lá cuidado conta. Um grão já está no vaso, sim senhora, por acaso. Muda águas azeitonas, rega bem os teus tomates, tem lá cuidado conta. Um grão já está no vaso,
regalar.